Bom dia, rapaziada. Estamos voltando aqui hoje. Na serva que nós fizemos. Pra ver o resultado. A gente vai ver como é que tá, se os bichos comeram. Tô falando baixinho porque já estamos chegando aqui. Acompanha nós aí pra ver como é que vai ser o mexido. Beleza, turma? Quando eu cheguei, um bicho correu. Eu tava meio barulhando. Um bicho correu quando eu cheguei, não deu pra identificar que corrido que foi. Mas tinha algum bicho por aqui. Bora dar uma olhada. Não, acho que não comeu ainda não. Acho que tá do mesmo jeito que eu deixei. Casado, acho que é um casado de papagaio bem ali. É, rapaziada, infelizmente não comeram ainda não. Mas a gente vai deixar ela aqui. Ela vai continuar aí. Bora ver se surte efeito, né? Só tem 2 dias hoje. Interando 3 dias hoje, então nós vamos deixar aí. Da próxima vez que a gente vier, a gente vai continuar fazendo aqui o vídeo com ela pra saber se vai dar resultado, beleza? Show de bola. A esterinha. Pintinha branca. Vai dar certo. Ter paciência. Beleza, turma? É isso aí. Tamo junto. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Ative o sininho das notificações e deixe sempre seu joinha. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Forte abraço do nada.